O cerco começa a se fechar em torno de Ari. Vamos conversar, Cidane? Nem eu, nem ninguém temos nada para conversar com você. Essa conversa é com a polícia. Vieram deixar uma intimação. Para tu compareceres à polícia. A polícia? Ô, meu filho, isso aí é... é coisa dessa história de seu Guerra, é? Hoje, Travessia.